cozinha com os amigos? Com as amigas. Aonde as amigas? Aonde as amigas? Vamos bater um papo aqui com o Fernando, tudo bem? Fernando? Tudo ótimo, Paula. E aí, tá gostando da festa? Com certeza, nós trabalhando, né? Mas a festa tá boa, né? Na verdade é uma festa tradicional já da UDESC. Eu tô há 2 anos e meio, 3 anos cursando curso de engenharia e produção lá. E na verdade todo semestre eu não perco, porque é uma festa que reúne o pessoal da faculdade e o pessoal de fora também. Então é bebida barata, gente bonita, pessoal legal, tudo de bom. Vale a pena conferir. And feeling like P. Diddy. Hey, what up, girl? Grab my glasses, I'm out the door. I'm gonna hit this city. Let's before go. I leave, brush my teeth with a bottle of Jack. Cause when I leave for the night, I ain't coming back. I'm talking pedicure on our toes, toes. Trying on all our clothes, clothes. Boys blowing up our phones, phones. Drop top and playing our favorite CDs. Pulling up to the parties. Trying to get a little bit tipsy. Don't stop, make it pop. DJ, blow my speakers up tonight. I'ma fight till we see the sunlight. Beleza, vamos bater um papo então aqui com o Bruno, que também estuda na UDESC. Tudo bem, Bruno? Tudo ótimo, estamos aqui curtindo a festa com os amigos e tal. Então tá muito legal, a festa tá boa. Então é isso. Bruno, você é calouro? Não, eu tô no segundo ano já, terceira fase de engenharia civil. Então estamos com os calouros aqui até. Então tá bem legal, todo mundo junto aqui. A festa da nona edição é muito boa, né? Com certeza, a bebida é barata. Então o pessoal aqui que às vezes chega com pouca grana tem possibilidades assim de se divertir mesmo com orçamento curto, assim. E é legal que tem bastante ritmos de música, né? Você pode curtir tudo aqui, né? Com certeza. Às vezes alguém gosta do pagode, do sertanejo. Então a pessoa tem a opção de escolher o que ela gosta mais. Então convido o pessoal, de repente, pra vir pra décima chopada da UDESC ano que vem dos calouros lá. Então, pessoal, vem pra chopada, vem prestigiar a festa, porque ela é muito boa. Então a gente conta com vocês aqui. É muito boa a chopada, sempre é assim, é muito bom, muito bom. Recomenda pro pessoal que tá em casa vir pra chopada da UDESC, quem não veio ainda? Ah, pode vir, tá